Legal, nossa, mano. É isso aí que você achou. Da hora. Lá, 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 um negócio vermelho ali. Ah, mas o que que é? E aí, seus Joe? Eu sou o Diego e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E gurizada, finalmente, no vídeo de hoje, vim na estação abandonada. E lembrando, para você não perder já nenhum vídeo desse, deixa seu like, se inscreve no canal, porque você se inscrevendo e deixando like, você não perde nenhum vídeo desse aqui no canal. E eu trouxe os guri aqui, que é o Matheus. E aí, rapaziada? Trouxe o Fernando aí também. Salve. Nós já fez aquele vídeo de Airsoft, né? Opa. E aí, Matheus? Beleza. Matheus aí, será quem que é que ganhou, né, Matheus? Ninguém sabe, né? Ninguém sabe. Tem que assistir lá. Vou deixar o card aparecendo aí pra vocês. E ó, gurizada, no vídeo de hoje nós vamos explorar o resto da estação abandonada. Pra quem que não viu ainda no canal, tem bastante vídeo dela aí. E olha isso aqui já, ó. Nossa, você é louco, tio. Oi, isso aí será que era um bagulho de dormir? Não, né? Então, vamos lá, mano. Vamos lá ver lá. Quem que vai primeiro? Cadê a Airsoft? Presta a Airsoft aí. Ó, lembrando, gurizada, isso aqui é um Airsoft, tá? Vamos ver se não tem nada aí dentro. Tem que olhar. Quer entrar com ela? Ver se é um bagulho daí, você já atira, mano. Pera aí, deixa eu entrar aí. É sinistro, hein? Oh! Não dá coragem, não. Olha isso, gurizada. Nossa, olha o que que eu encontrei, velho. Vai lá, vai lá. Olha o tanto de papel, mano. Caralho, que da hora, mano. Amanhã fica? É. É assim. Pera mesmo. Aham. Esse papel, ó. O que é esses papéis, será? Será que é a câmera fria, ó? Será que era a câmera fria, mano? É, posso fazer aqui, mano. Olha lá, o despacho. Pera aí, sai da luz aí. Despacho em lotação. Caraca. Cobra aí, mano. Queimado, parece que tá caindo fogo. Tá filmando eu? Caralho, mano. Vamos achar um papel. Vamos encontrar um papel com as coisas. Boletim do pessoal. Pega isso aí. Aí, vamos levar, vamos levar, vamos levar. Oh, que legal. Nossa, mano. É isso aí que você achou. Traz, Fernando, traz. Deve ter alguns bagulho aqui dentro, mano. Interessante, tá ligado? Vamos ver se lá fora. Bora, bora. Caraca, velho. Vamos ver isso aí. Aí. Que da hora. Não, não, não coisa esses cardaços, não, tá ligado? Que da hora. O bagulho é bem antigo. Vamos lá fora pra nós ver. Um bagulho antigo, mano. Papel seu. Ia ser mais louco, ó. Caraca, velho, eu tô falando pra vocês, eu tô falando. Olha isso aqui, mano. Olha lá, Rede Ferroviária Federal. Federal? É Federal, SA, mano. Que da hora isso aqui, mano. Deve. Olha lá, boletim pessoal. Sessão de. Coletivos. O que era isso aqui, será, mano? Isso é de cada pessoa, né, mano? Tá lá, São Paulo, mano. 10 de julho de 1977. 1977, Matheus. Olha lá, São Paulo, 7 de março de 1977. Setor VGAP, não entendo.
Bauru, mano. Olha isso aqui. Funcionário, né, mano? Uhum. Vamos deixar no canto. Cadê o cordãozinho? Aqui é o cordão. Pô, tipo, deve ter muita coisa dentro desse vagão aí, mano. Olha lá, ó. O que, que é que tá escrito ali, será? Isso aí não era uma câmera fria, será? É, ou era de carregar, tipo, documento, sei lá. Vamos deixar aqui. Vamos deixar no cantinho aqui, depois nós volta, mano. Mano, é a mesma lá. Pera aí. O símbolo que tem aqui, tem lá. Oi, o mesmo símbolo? Aquele símbolo lá? Pretão em cima. Olha lá, aqui, ó. Pera aí. Ah, esse aqui, né? Tem lá em cima, né? Olha lá. Pra cima do passarinho, que é um passarinho, né? Um pinguim, sei lá. Então, gurizada, nós vai mais pra baixo, vim? Mais pra lá, né, meu Fernando? É. Se nós já achou coisa interessante aqui, tipo, ali tá cheio de documento, né, Fernando? Você viu lá? Tem bastante, hein? Nós vai voltar ali. Fica no vídeo, gurizada. Nós vai voltar ali ainda. Agora, nesse vídeo. Vamos mostrar mais pra vocês ali. Depois nós volta aqui pra nós ver se nós achamos outras coisas, entendeu? E, gurizada, pra cá, ó. Parece que ali na frente tem uma casa ali. Vamos andando aí pra nós ver. Vieram os caras arrumando isso aqui, ó. É. Ali, ó. Eu achando que era gente furtando ferro. Ó, os caras da linha mesmo que tava arrumando. Tá vendo? Ah, você vê até aqui? É, mas veio até lá. Aqui, ó. Mas também não sei, né? Se isso aqui é os caras, né? Mas deve ser eles, ó. Que levou até lá. Já já nós volta, gurizada. Vamos ver mais parte lá. E fica no vídeo que nós vamos voltar dentro daquele vagão lá. Pra nós ver se tem mais coisa. Aí, gurizada, ó. Isso aí era um... É, tá virado de ponta cabeça, velho. Olha isso. Tem mais pra ali. Esse outro aí. Os caras tava pegando esses dormentes aí pra passar pra cá. Estão arrumando, ó. Ô, como é que os caras movem esses negócios, será, velho? Nada, né, mano? Ele deve pesar toneladas, assim. Eu não mostrei, gurizada, pra vocês aqui no canal, entendeu? Você também não tinha vindo aqui? Nunca, você já tinha vindo aqui já, né, Fernando? De uma vez já há muito tempo, hein? Mas, tipo, nós não vemos essa parte aqui, gurizada, ó. Mas tem uma casa ali. É do vagão, pô. Cara que trabalha aí, né? Cara que troca isso aí, ó. É louco. Até o final ali. E, gurizada, eu fiquei sabendo. Não sei. Você já ouviu falar, ô Fernandes, que pra cá tem outros vagão abandonados. Pra lá, né? Ó, outros aqui, ó, gurizada. Que da hora. Aí, ó. Tem mais, ó. É louco, tio. Não tem mais nada pra cá, não. Diz que tem um buracão aí. Não sei se você já ouviu falar. Olha essa teia de aranha, ó. E dá pra pescar um peixe, moço. Não sei se vai pegar na câmera. Pega. Pega aqui, ó. Olha lá, balançando a árvore. Olha lá, voltando. Que? Olha lá. Que tamanho que essa aranha, que será que ela mora nesse vagão de baixo aí? Não pega na câmera, não. Pô, olha o que eu achei ali. O que será? Sei lá, que é aquilo lá. Sim. Cuidado. Ixi. Cabo de fibra ótica. Ah. Onde passa esse cabo que eu não vi? Em Bratel. Vazado ali. Sim. Não tem mais nada aí não. Nem vira entrar nesse vagão aí também. Vamos voltar. Então, gurizada, como é que vocês viram aí? Tipo, não tem mais nada já, ó. Nessa parte aqui da estação. Que eu fiquei, sabe? Fiquei curioso, né? Teve um dia que eu vim ali, tinha uns barulhos de maçarico. Só que é os caras que tá trocando a linha aqui, ó. Estão tirando, ó. Eu não sei o que eles vão apontar aqui, né? Mas vamos voltar lá, gurizada, naquele vagão, pra nós ver o que tem lá dentro. Deve ter mais coisa interessante lá, né, ó? Nada.
Tem muito papel, velho. Muita coisa arada. Vamos olhar lá. Fica no vídeo, gurizada, que nós vai voltar lá agora. Nós vai aproveitar que nós estamos aqui, né? Nós já gravamos outro vídeo aqui. E vamos ver o que, que tem lá dentro, lá. Esse papel lá, uns negócios antigos. 1977, velho. Ixi, eu nem era nascido ainda. É louco, tio. Vou dar uma olhada isso aqui, hein, mano. Vamos dar uma analisada aqui, gurizada, e nós entra lá dentro. São Paulo, 1 de julho de 1977. Tá muito empoeirado isso aqui. Atos, instruções, sei o que, diversos assuntos. Mas vamos, isso aqui é o boletim do pessoal. Atos, instruções. Acho que isso aqui era daqueles que coisava lá, tá ligado? Carregava passageiro, pô. Entendeu? Pera aí, Matheus. Isso aqui acho que nunca foi aberto, tava com aquele... Cordinha. Cadê, ó? Acabou? Madeira. Tem lanterna aí, ô Fernando? Isso aqui, acho que nós já tinha visto, né? Não, olha a cor que tá essas folhas. Próximo, vendido 2. Total apurado, 1.454. Vai saber se aqui era, nem era real ainda, a época do real. Mano? Que? 67 anos. O que tem 67 anos? Porque é de 1954? Não, isso aqui é data 14/4/91, ó. Ó, tipo, isso aqui foi desativado em 91, essa época, entendeu? Eu falo nos vídeos, tem gente que fala que não. Aqui, ó. Dia 11/4/91. Pegar essa madeira. 30 anos. Aí aquele de 77 tem quantos? 44 anos? 44. Pegou fogo. Vou colocar mesmo. É. E aí? Que é essas bolas aí, mano? Isso aí é bicho que entrou aí dentro, né? Olha lá, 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 um negócio vermelho ali. Não, eu vi. É, mas o que que é? Segura aqui, ó. Filma aí pra mim. Papelzão antigo mesmo, velho. Olha os outros aí, mano. Não faz mal, não. Esqueci pra arrancar na... Fica na porta aí, mano. Vai comigo. Tá, não tem porta, não tem.
fecha nós aqui dentro. Ô, vamos, vamos, porque eu vou dar porra aí com o nariz. Essa bagulho de novo, né, mano? Essa quantidade de passageiro. Pô, tá tão colado isso aqui que não... Olha, mano, desfarelando na mão, ó. Caralho, viado. Aqui dá pra ler. Porto de Pedro 2. Não tem destino do despacho. Ó, Corumbá aqui, mano, ó. Porto de... O cara que assinou isso aqui já nem deve estar vivo mais, mano. Foi, tá tossindo aí, Matheus? Não vai ter mais nada interessante, não. Tipo, gurizada, isso é documento... Sei lá, esse documento coisa aí. Essa corrente. Uma assinatura dos caras, mano. Ô, Fernando, chega aí. Saco de estopa amarrado. Com estopa, galão de 20 litros, óleo diesel, saco plástico com 50 lacres. Nossa, nota dos caras, mano. Do responsável pela requisição. Celestino Tito. Olha os valores, mano, dos bagulho. Só que a gente não sabe se é real, né, essas coisas, né? Então, gurizada, vocês viram aí, tanto de documento, tudo da época, entendeu? De 1977. Aí, que nem eu falei já em vídeo meu, que aqui parou em 1991, entre essas datas, entendeu? Porque aquele vagão ali, nada, ele deve ter encostado ali. Essa parte, assim, de 1991. Aí, o que que é aqueles documentos ali? Não sei, entendeu? Tipo assim, por que que foi parar aqueles documentos ali? Às vezes é porque... Era muito documento acumulado. Tipo, não é documento, é papel acumulado assim, de nota, de peso não sei do que, 1.500. Eu não sei, é porque tá. Acho que é cruzeiro, gurizado, ou cruzado, sei lá. Eu não. Eu nasci já com. Quando já tinha o real já, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nós fomos até o final dela lá. Não tem mais nada. O que nós achou que foi aquele. Aquele. Vagão cheio de papel ali, entendeu? Eu vi aquela porta aberta, peguei e entrei, entendeu? E é interessante, entendeu? Você ver esses papéis assim, as datas, entendeu? Ali tem uma história ali por trás, ali. Quem assinou, às vezes, nem tá mais vivo, né? Mas eu vou deixando o vídeo por aqui. Se inscreve no canal, deixa seu like. Que a estação é isso aqui. Eu mostrei o que tinha que te mostrar pra vocês. Mas nós vamos fazer mais vídeo aqui, entendeu? Tem bastante vídeo no canal que nós vamos fazer aí de Airsoft. Tá dando uma organizada certinho, entendeu? Então, fui.